Hoje eu não vou cantar. Hoje eu vou recitar um conto de um amigo conhecido como Guim Amorim. Para os mais conhecidos ainda, Guim Salabim. A árvore gênia, ilógica em brasa. A Pindorama não foi parida nunca, nem gerada. Apenas foi sempre sendo o que era para ser, como estava destinada a ser, coquete, sinuosa. Era como uma moleca madura Pindorama, feita bonita com seios rijos de minérios, coxas de dunas e cílios de palmeiras. Aliás, foram as palmeiras de seus cílios as responsáveis por ser assim conhecida Pindorama. Pindorama era bonita e livre. Quanto mais se entregava à livridade de ser quem era e como era, crescia-lhe a boniteza. E à medida em que lhe crescia a boniteza de ser quem era e como era, entregava-se à livridade. Como se uma coisa fosse a outra e ambas coexistissem em interdependência, apenas para que a Pindorama fosse quem era. Era suficiente em alto amor. A Pindorama retroalimentava-se de si. Um dia, sem lhe pedir permissão, alguém de corpo diferente do que ela conhecia atreveu-se a chover sobre a Pindorama. Atreveu-se a lançar do alto sobre o território dela, vestido da coragem que ele mesmo não tinha e sim cultivado, mas dada por outros olhares que criam e fizeram crer que ele, pelo ínfimo fato de ter bagos pendurados nos meios e parecer mais robusto, fosse superior à feminilidade da Pindorama e das suas irmãs. Lançou-se sobre o corpo chuva de energia masculina sobre as carnosas terras de Pindorama. Que homem, quando ver mulher livre, quer logo domá-la. Um tupã roxo, troncudo, torpe. Não falava. Arrotava como trovão, tampouco falava Pindorama. A diferença entre eles é que o arroxeado ordenava por eructações e ela, exilada de sua livridade, silenciava com cachoeiras nos olhos. Não conversava, mas pariu, silenciosa. A Pindorama, que antes era livre, pariu subserviente, que o diabo roxo lhe ensinou que toda a liberdade a qual julgava sentir havia sido dada a ela por ele, o roxo. Sendo assim, a liberdade da Pindorama não existia, nunca existiu, se era assistida do alto e do trovão. Sorveu entranhas adentro o primeiro assédio, e entranhas afora pariu o primeiro filho. Apesar de ter sido ramado de estupro, a Pindorama amou o primeiro filho e o criou com fartura e pacificidade. A Pindorama aprendeu a calar a livridade. Continuava voluptuosa, embora emudecida, desbrilhosa. Outro dia, a Pindorama conheceu um outro algoz seu, um branquinho azedo e esquálido, mal feliz e mal cheiroso, que de forma igual não conversava, mas ordenava com máquina de fazer fogo. Lançou-se o mal feliz na Pindorama pelas grotas do sexo. Que homem, quando encontra mulher desbrilhosa, quer logo reforçar seu falso brilho, seu falso brilhante. Meteu-lhe a força. Depois do falo mofado pela travessia transoceânica, pano sobre a pele, novos costumes e outro nome, não se chamava mais daquela forma como sabia ser chamada Pindorama, mas Vera Cruz, sem pompa e com colona circunstância. Foi forçada a ser outra. Teve sua história violada, além do seu corpo o território por segunda vez. E sendo assim, ainda menos nobre e mais coberto de sebos, foi ainda mais silenciador. O filho desse novo estupro, Dona Vera amava menos. Era mimado com todos os fricotes que o herdou do esquálido pai. Era impossível olhar para os focinhos desse filho e não se lembrar do cheiro rançoso encrostado na pele, nos cabelos e na voz fedida do branco azedo. Mas seguia criando os filhos com fartura, tendo que amortecer conflitos entre os moleques, sobretudo quando o segundo filho roubava a comida e os brinquedos do primeiro. A mulher de corpo e território exilado por homens não lembrava mais como era ser dona de suas próprias terras e carnes.
era apenas sentinela de alqueires de outros. Seguia, muda. Seguia desbrilhosa, prisioneira, sem livridade, apenas recordos do que era ser livre. O terceiro filho, a violada, o amou quase tanto quanto o primeiro, ou ainda mais. A verdade é que segundo filho era um estafermo de moleque, um estorvo para a mãe. E por vezes ela se odiava como mãe por odiá-lo. E por outras vezes se odiava como mulher por não conseguir odiá-lo por completo. Como se mães não se pudessem presentear a odiar os filhos por suas maçadas de casmurrices. Certa feita, a mulher já quase madura caminhava por si mesma, ensimesmada, dividida entre os resgates memoriais da moçura, quando se inundava de suas próprias águas e os incômodos de ter que conviver com o peso dos novos tecidos encharcados por tempos de sol e secar. Aqueles panamentos todos de Vera eram também carcereiros da livridade do corpo memorial da Pindorama. Entre uma coisa e outra, ela era fingição de ser alguém. Entre passado e presente, era apenas carvão úmido, sem nome, sem ser livre. Por fim, entre a poesia da memória e a praticidade do já, resolveu apenas arribar a saia à altura dos tornozelos e refrescar-lhe até ali. Resignação muda, estéril. Já que até as reminiscências de estar em beleza e livridade nunca lhe pertenceram, mas aos seus saqueadores, roxo e azedo, e aos filhos, o bem-querido e o outro menos querido. Pois bem, ao terceiro. Ouviu enquanto se punha à fresca, um urro dolorido aos ouvires, tanto que não soube se vinha de si ou do alheio. Sabia sim que doía, quer tenha vindo daqui ou dacolá. Silenciou para adentrar, atentou para ouvir e ouviu, e tornou a ouvir para o próprio espanto. Era do alheio insuspeitável. Sabia ser um urro desconhecido. Não era das crianças, para alívio seu. Porque mesmo o filho estafermo tinha uma parcela grande desses seus cuidados. Tampouco era dos saqueadores para seu penar. Sentiu-se um tempinho afortunada por não ser a única a urrar, como se um espinho estivesse a lhe dilacerar as carnes de dentro. Um urro de dor vindo do alheio é quase um beijo de amor quando a gente também urra. E aquele urro do alheio a deu de deduzir como o encantaria, que primeiro encanta e só depois dá de pensar, como um malfeitor que logo depois fez despertar o amor de quem foi raptado. A quem antes era Pindorama, depois foi Vera, a essa altura não sabia como se chamava. Não sabia como queria ou podia ser chamada, porque o vazio dentro era inominável. Nem sabia que era um corpo de energia fêmea, porque não sabia que existia isso de divisão de corpos. Só sabia, sem saber de calcular, que seu corpo já havia sido dividido, subtraído, multiplicado em rebentos, mas nunca somado. Sentia que era só um arremedo de coisa, como meio de pé de mulungu ou metade de um brilho d'água. E meio mulungu não faz cortiça. Tampouco metade de um brilha recolhe água. São corpos também divididos, subtraídos, multiplicados e não somados. Suspendeu-se de seu banho pés e farejou com os ouvidos e o vindouro daquele urro. Adentrou um quinhão de árvore escuro, onde mal se enxergava um feixe à frente. Mas ela olhou e viu o urro, como antes o houvera farejado. Seus sentidos todos guiaram dentro do esconderijo. Deu-se de frente com um corpo de diferente que ela um dia soube ter. Era mais como o corpo dos filhos e dos saqueadores.
semelhante em carnes aos filhos e aos saqueadores, mas diferente por também parecer ter sido saqueado. Era isso que dizia o urro que ela viu e farejou com olhos e ventos do sentir. E perceberam-se. Ela, indefesa ao senti-lo, e ele indefeso ao senti-la, parearam-se pelas semelhanças de seus urros e por suas faltas de livridade. Era mais belo que os outros em verdade. Tinha carnes rijas e torneadas, com superfície negra de esconder... de esconder no escuro sem feixe. Creu ela que era essa função do negror de sua pele. Quando ele lhe disse que estava fugidio de uns que ela emparelhou na mente serem do mesmo bando do segundo algoz. Estava um negro de pele agrilhoado, faminto, e com faixas de carne dilaceradas, como dizia o urro de ver e farejar. Era ele semelhante aos outros em carnes. Era ele semelhante a ela em aprisionamento. Era ele diferente dela em carne. Era ele diferente dos outros por medo e fuga, por não arrotar trovão e nem se apossar de ferramenta de fazer fogo. E esse jogar de similitudes e dissociações a fez-se lançar sobre o corpo negro aprisionado. A segurança de estar em par rompeu-lhes o silêncio e os grilhões. Não calaram, mas seus urros uniram-se como se fosse um cantochão trazido pelo fétido segundo. Migraram para urros de entrega e as duas vozes se deitaram juntas. As duas dores se deitaram juntas. Ela, a mulher sem se saber mulher, ele, sem se saber livre, encostaram-se, gostaram-se, amaram-se. Que quando os territórios se sentem frágeis, fortalecem-se quando se amparam. E a mulher que um dia se chamou Pindorama, depois Vera, viveu inominável por muitas luas internas, sentiu-se por fim pronta para um nome definitivo quando o terceiro filho nasceu dos urros da mãe com o negro bonito. Ele, o negro bonito, foi quem reciclou os vermelhos da mulher e a lhe descer pelas pernas. O negro bonito foi quem refez do carvão brasa. Ele Brasil, dela o carvão. Vermelho como o ciclo de ser mulher, vermelho como a seiva da árvore mátria, e ele foi quem fez dela Brasil. O terceiro filho é amado por ser exultante e pertinaz. O primeiro por ser sereno, sábio e responsável. O segundo é amado pela mulher, não saber odiá-lo, que ele é mesmo casmurro, afanador e odiável. Seu brinquedo de predileção é atormentador o irmão primeiro. Atormentar o irmão primeiro. Filho do Tupã arroxeado e o caçula, filho do negro bonito. Ao primeiro sinal de ameaça, o segundo, filho do mal feliz, arremeda com os 2 dedos das mãos a máquina de fazer fogo. Aliás, a única coisa que faz o seu azedo pai-homem. Guim, Brasília, 10 de novembro de 2019.